Olá, crianças! Olá, família! Tudo bem com vocês? Sou a professora Maria Lúcia e como nós estamos no mês da festa junina, hoje eu vou passar uma atividade para vocês realizarem em casa com a ajuda de um adulto. Essa atividade vocês não podem fazer sozinhos, precisa pedir auxílio ou do papai, da mamãe, da tia, quem tiver aí, a avó, para ajudar vocês a fazerem essa atividade. Então, nós estivemos na escola, nós íamos comemorar a nossa festa junina, com dança, com atividades realizadas por todas as professoras, junto com seus alunos. Mas, como nós estamos em casa, por causa da pandemia, a professora Maria Lúcia resolveu falar um pouquinho. Então, eu fiz esse cartaz, né, que é da festa junina. O que nós temos na festa junina? A fogueira, né, o casalzinho, quando vocês ensaiam as danças com as professoras, né, vestido de caipira, a menina, o menino, temos o balão, as bandeirinhas que fazem parte da festa junina. Também nós temos as comidas típicas da festa junina. A maçã, o amor, a pamonha, bolo de milho, várias coisas gostosas que a mamãe, a vovó também sabem preparar em casa, né? Curau, canjica, várias coisas muito gostosas a gente faz na festa junina. Algodão doce, cachorro quente. Então, para realizar essa atividade, nós vamos precisar do guache vermelho, utilizar o guache amarelo para nós representarmos a fogueira. Então, nessa atividade não, certo? Primeira coisa que nós vamos fazer com o auxílio da mamãe e do papai. Quem tiver aqui vocês, um adulto, nós vamos passar o vermelho na mão, ó, um pincel, com a ajuda de uma pessoa adulta, nós vamos passar na mão. Essa atividade é legal porque nós vamos fazer a experimentação e a mistura das cores. Ó. Vou misturar o vermelho com o amarelo. Tá bem legal. Vai representar a cor do fogo, não é? Ó, legal. Agora eu vou pegar a folha, ó, e a mamãe vai fazer assim, ó. Quem estiver ajudando você, o adulto, ó, carimba a mão, coloca, segura um pouquinho e ficou o carimbo da mão da professora, certo? E agora eu vou esperar secar um pouquinho, olha, secou a mãozinha. Nós vamos pegar um pedaço de folha de papel graft, né? Utilizar um pedaço da folha de papel graft. Se vocês quiserem também, se tiver madeirinha na casa de vocês, pode ser também, ó. Recorta os pedaços, pede auxílio pro adulto, ó. Nós vamos enrolar aqui, ó, para representar a madeira da fogueira, ó. Enrolou, ó. Aí, ó, a professora enrolou e eu vou fazer, passo a cola aqui, ó, e vou colar aqui embaixo, ó. Vou colando, fazendo bolinhos com a ajuda da pessoa aí que tá do seu lado, na sua casa. Passo de novo os bolinhos, ó. E vou preencher na minha fogueira, ó. Colou, vai colando. Se você também, se vocês quiserem, aí pode também fazer desse jeito aqui, ó. Corto aqui, ó, e venho aqui, ó, e vou pondo as madeirinhas desse jeito. Confecção você pode realizar da maneira que você achar mais legal. Da professora Maria Lúcia, aí o que eu fiz? Peguei um pedaço de barbante e vou colocar aqui, ó, certo? Aqui, ó. Pedaço de barbante. Se você não tiver o barbante também, você pode utilizar um giz de cera, fazer um risco aqui, ó, aqui uma linha, né? Aqui, para você o quê? Desenhar as bandeirinhas. Ó,
professora Maria Lúcia, peguei, colei o barbante, fiz umas bandeirinhas, pintei com um giz de cera, bem colorido, ó, e fui colando as bandeirinhas aqui, certo? Depois, eu peguei, coloquei um balão aqui do lado, certo? Coloquei um balão, você pode desenhar o balão. Aqui, você pode desenhar você, quem você quiser, na festa junina. Você, a sua mãe, né? A tia, a avó, o seu irmão, você pode fazer os desenhos aqui, vocês na festa junina, comemorando, dançando, certo? O da professora Maria Lúcia ficou desse jeito. Colei, para representar as madeiras, certo? Da minha fogueira, olha como é que ficou. Pus o barbante, pus as bandeirinhas, pus o balãozinho, que são os símbolos da festa junina, certo? Então, essa é a atividade de hoje e eu espero que vocês tenham gostado da atividade. Se vocês puderem, pode tirar foto fazendo a atividade, fazer um vídeo, se a mamãe puder, colocar no site da escola, é bem legal. A professora Lúcia está vendo vocês lá nas fotos, no vídeo, bem legal. Eu espero que vocês façam a atividade, se cuidem, um bom retorno para todos nós. Em breve, todos estaremos na escola juntos. Beijo!